Respira. Eita, já é a última. Graças a Deus. Não é nem porque eu acho ruim também. Tá ruim também, né? Mora agora. Essas medicações oleosas são trabalhosas para aspirar, viu? Dá um trabalho. Ela é 2 ml, né? É. Fica até 10 horas, né? Ah, Maria, não, até 9. São 6 horas de trabalho. A farmácia fecha de 10, mas a enfermagem é até 9.
Interessante que uma ficou branquinha e a outra não ficou. Tu misturou? Misturei, né? Vocês moram onde? Aqui pertinho, ela mora aqui pertinho. Eu moro lá no Portal do Sol. Eita! Eu vou fazer uma viagem ainda pra casa. Aí ela é acostumada a lá.